adicional de insalubridade, ele é, na verdade, um pagamento para o empregado que está exposto a um risco perante aquele empregador. Ou seja, preciso que alguém realize aquela atividade. Só que pagando o salário normal, ninguém realiza. Então, cabe à empresa para pagar um adicional sobre isso. E aí tem as normas regulamentadoras, especificamente a NR15, que disciplina sobre aí o adicional de insalubridade. Mas de um ponto mais simples aí, o adicional de insalubridade, ele é dividido em três categorias: risco leve, risco médio e risco grave. Quais seriam esses riscos? O risco a produtos químicos, ou seja, trabalho exposto a produtos químicos, faço jus ao adicional de insalubridade. A riscos físicos, por exemplo, o ruído, e riscos biológicos ali, dejetos humanos, enfim, de animais, o adicional de insalubridade, ele em percentuais a serem acrescidos no salário, 10, 20 e 40%. Então 10 para o leve, 20 para o médio e 40% para o risco alto, baseado no salário mínimo. Já teve muita discussão em relação a isso, mas daí inclusive chegou ao STF, Supremo Tribunal Federal, e pacificou que deve ser o adicional de insalubridade sobre o salário mínimo do empregado.